viver momentos inesquecíveis, seja em destinos extraordinários ou no conforto de casa. Essa é a essência do Prime Collection by Cyrela. Empreendimentos de alto padrão para sua família desfrutar o melhor da vida nas regiões mais nobres de Curitiba, Batel, Ecoville e Juvevê. Prime Collection by Cyrela. Sua vida em alto padrão.